me chamo Maria Luísa, sou artista visual residente em Manaus, sou arquiteta e pesquisadora também por aqui. O produto que eu vim apresentar para vocês hoje, ele é fruto de uma imersão minha no mundo do bordado. Eu já tenho contato com bordado há muito tempo, desde a infância, mas a partir de 2019 eu começo a ter a enxergar o potencial do bordado como uma manifestação estética própria, uma expressão artística minha. E por uma grande conexão que eu tenho com imagens, eu comecei a alinhar essas duas artes, na intenção de uma reinterpretação da poética dessas imagens. Então eu me utilizo de fotografias, de cartões postais, as fotografias podem ser autorais ou fotografias de outras pessoas, além de imagens de livros. E faço aí o bordado em cima dessas imagens, a partir de uma reinterpretação, uma interpretação própria minha, acerca daquele vínculo visual. Eu espero muito que vocês gostem. Eu vou mostrar algumas artes agora. Eu estou muito honrada em fazer parte desse catálogo. Eu agradeço muito a quem está assistindo o vídeo, as pessoas que estão visualizando o catálogo. E acho que é isso. Muito obrigada. Espero que vocês gostem. E até mais. Desde 2013, movimentos sociais, coletivos e grupos de artistas trazem novas formas de participar e apresentar suas pautas. São estratégias estéticas, simbólicas e que utilizam a arte e a mística para ampliar a escuta das suas causas. A presença dos movimentos sociais no 13º Congresso Mundo de Mulheres e Fazendo Gênero é uma expressão dessa aliança entre a academia e o ativismo. De que a mudança tem que acontecer e depende de cada uma e cada um de nós. E não é para ontem, nem para amanhã. A Marcha Mundo de Mulheres por Direitos, que levou a universidade ao encontro das ruas, foi constituída coletivamente e reuniu cerca de 10 mil pessoas. Teve como protagonista mulheres negras, quilombolas, indígenas e mulheres trans. Na liderança da marcha, o Machamã guiava os caminhos, tinham 4 paradas. Paradas essas que defendiam o fim do capitalismo, o fim do patriarcado, a manutenção das políticas públicas e a manutenção da Previdência. O projeto Arte, Performance Política, Artivismo e Relações entre Academia e Movimentos Sociais nasce para contribuir nessa caminhada, que vem sendo realizada no âmbito da Comissão dos Movimentos Sociais do Fazendo Gênero 12. E assim vem aprofundando o desenvolvimento de suas ações nas relações entre academia, ativismo e arte. Em função da pandemia que se instalou no início de 2020, o projeto teve que alterar seu formato, mantendo suas bases, e recebeu em formato remoto diversas atividades. O planejamento desse projeto, Artivismo,
porque a gente entendeu que era uma grande oportunidade de fortalecer essa articulação entre os movimentos sociais e a academia, que a gente possa construir uma outra academia, essa academia que o IEG vem tentando construir em todos os seus espaços de atuação, e que a gente possa ter cada vez mais as vozes, essas vozes, essa polifonia de vozes. E foi um prazer estar aqui, espero ter contribuído e aprendi bastante também com essa quantidade de descrições que teve aqui, de detalhes. Aqui desse evento, quero novamente parabenizar o Instituto de Estudos de Gênero e a comissão organizadora do Fazendo Gênero por essa preocupação com o debate da acessibilidade do anticapacitismo. Em nome do nosso projeto sobre artivismo da UFES, que dá as boas-vindas a todos vocês, a todos vocês, a todos vocês, e dizer que é muito bom, né, ter essa roda de conversa agora sobre o ativismo LGBTQI+, né, no momento em que a gente, nesse momento mesmo online, né, nesse formato, no momento em que a gente está aí com tantas questões, né, ligadas às atividades do Fazendo Gênero. Então, acho que primeiramente é do que a Liro disse ali, né? De que a gente não trate essa pandemia, esse novo coronavírus, como algo isolado, de que aconteceu agora e que nada histórico tenha gravado isso, que tenha levado a isso. Então, que a gente tenha nesse momento de ter clareza de que teve um processo de crise do capital. Que esse processo de crise, ele veio aprofundado, ele vai fazer ficar muito mais grave a situação da população mundial com o novo coronavírus. Então, que a gente tenha essa perspectiva como leitura para falar um pouco desse momento que a gente perca isso. Tem como vocês ligarem as suas câmeras para eu olhar para vocês e vocês olharem para mim, para todo mundo que está aqui, rapidinho, para a gente fazer uma atividade junta, para a gente se ver? Porque a arte é muito de se ver, né? O que está representado ali, quem se representa o quê? Então, vamos ligando as câmeras, vamos ver esses rostos. Vamos ver quem é a cara de vocês. Lindas, maravilhosas, lindas, lindex. Para começar a nossa atividade, vamos afastar um pouquinho as nossas cadeiras. E se vocês puderem ficar em pé, quem puder ficar em pé. E a primeira coisa que eu vou pedir para vocês, gente, é para vocês se abraçarem. Se abracem de verdade. Apertem seu bumbum, aperta sua coxa, aperta você, porque é isso que te representa no mundo, é o teu corpo, não tem mais nada, é isso que você é, mas não é isso só que você é. E agora a gente vai, vamos dançar? Sem música, gente, dança, sente seu corpo no espaço, vamos, pula, sente que você tá viva. Não precisa de música. Vamos, gente. Vamos lá, continua, não para. Dança, dança. A arte é sobre isso. A arte é sobre isso. Mas ela também é sobre isso. Sobre destruir. Sobre ver quem você é. Quem você é? Quebra quem você é. Você é isso? Você não é mais isso. Ui! Acabou, gente. Viu como é fácil destruir um pouquinho de você e reconstruir? Ativismo é um pouco sobre isso. Mesmo com um novo formato, conseguimos ressignificar espaços de luta, de arte e de afeto. Nos vemos agora, em 2021, nas telas. Ou nas ruas. Já fui violentada tantas vezes com pente quente, chapinha, alisante e xingamentos.
Já fui violentada muitas vezes. A gente deixou a seleção de poemas, né, que depois vai ser compartilhado com vocês. Espero que vocês tenham gostado do nosso trabalho. Eu sou africana. Não pelas roupas que visto, não pela língua que falo, nem mesmo pelas músicas que canto. Eu sou africana. Não na estética cosmética, não na racialização da autenticidade, não nas definições que eles me trazem de uma história trágica, de uma beleza folclórica e exótica. Sem excluir, sem esquecer, visto a armadura e ainda assim amo leve. Me munindo de força e ação, munição a tiro certo no alvo que quero conquistar. Sigo os caminhos sem pedir licença, mas sem passar por cima, sem pisar, e desviando de pés inocentes, porém mortais, que cercam. Esperar, escrevendo numa conta, pra junto a gente cobrar, no dia que já vem vindo, que esse mundo vai virar. Noite e dia vem de longe, branco e preto a trabalhar. E o dono... A espera de que se conheçam profundamente e descubram dentro de si as raízes do amor. A esperança é negra. Negra. Adriana? Eu deveria ter nascido, era macho. Qual o homem da relação? A nossa luta pela reforma agrária, pela libertação da mãe terra, é uma luta articulada pela libertação da humanidade. Intransmissível. O que não pode, não se consegue se transmitir ao trem. Pra mim, a questão trans é bem algo familiar. Afinal, eu sou alguém, buscando uma ponte pra chegar a um novo lugar, mas dificilmente consigo encontrar alguém que saiba captar como me sinta. Isolada, deslocada, perdida e frustrada, em meio a mar de palavras que sabe muito bem me prender, mas nunca como me soltar. E o que mais me deixa chateada é que existem tantas outras palavras proibitivas mais pesadas pelas quais eu trocaria sem pensar. Intransigente. Que a sociedade não fosse tão exigente com a gente, tão inflexível, intransferível, que as pessoas parassem de nos ferir mental e fisicamente, intransitivo, que os profissionais da ciência não nos julgassem como doentes e que nós pudéssemos transitar por aquela porta sem medo de ser morta lá fora diariamente. Mas intransmissível é a palavra que me cabe. Enquanto a informação for ouvida assim, sem empatia, a mensagem será anulada, transviada, não conseguindo chegar. Então, do fundo do coração, do peito que ainda me resta, eu escrevi com essa música na esperança de que vocês possam nos escutar. Quando foi que você parou para ouvir a voz desalenta de quem... Convidar também a nossa equipe dos bastidores, a Thaís já está aqui, a Pamela, a Lígia, e agradecer também as colegas que não estão aqui, que têm feito um trabalho incrível, sem a presença de cada uma de vocês, nós não poderíamos estar aqui transmitindo essa live e ter tanta gente maravilhosa trazendo a sua perspectiva, o seu olhar. Visto de raiva, com medo de tudo que já passei e ainda vou viver. Imagem quebrada, distorcida e duplicada do que fizeram de mim e do que eu quero ser. Vontade não falta de esmurrar nessa parede. De berra para meio mundo, pare que eu quero descer. Te preserva, me disseram minhas amigas, eu já sei. Tô me tocando nos cantos pra cantar, é minha lei. Nenhum deles tem o mérito de me ver.
Bom dia a todas e todos. É um grande prazer coordenar a mesa Arte, Estéticas e Ativismos. Eu sou o professor Felipe Bruno Martins Fernandes, sou um homem de pele clara, moro na Bahia, estou com uma camiseta quadriculada, no meu fundo há um vão aqui na minha casa, na sala da minha casa, com alguns quadros, tenho os olhos castanhos, o cabelo grisalho, estou um pouco envelhecido. E hoje vou coordenar, então, a mesa Arte, Estéticas e Ativismos, que vai contar com exposições maravilhosas de Letícia Alves Honório, de Tainã, deixa eu pegar aqui um minutinho só, de Tainã Silva do Amaral, de Rosa Maria Blanca, e com um debatedor maravilhoso lá da Universidade de Santa Maria, William da Silva. Eu vou apresentar cada uma deles e delas no momento que eles forem assumir a palavra. Essa mesa Arte, Estéticas e Ativismos se propõe a discutir a agenda da arte contemporânea e sua articulação com os direitos humanos. A importância da arte como propositora de identidades estéticas que transgridem e questionam a norma em dispositivos do biopoder. São práticas colaborativas que enunciam formas de autogestão e de estéticas dissidentes. A tensão entre o individual e o coletivo gera disputas nesse campo. A perda de direitos LGBTQIA+, em um contexto neofascista, local e global, atomiza a linguagem artística. Deve a arte contemporânea levantar uma agenda? Podem as e os artistas conciliar uma necessidade individual com uma demanda coletiva? Como se constitui o processo de autonomia na arte e no ativismo? Como os processos de racialização compactuam com a estética da nação e como as e os artistas se posicionam? Como são os corpos na arte? É possível uma estética do performativo? Então, nós teremos três conferencistas, simposistas e um debatedor. Cada uma de nossas expositoras terá em torno de 15 minutos e nós iniciaremos nesse momento com Letícia Alves Honório, que vai nos apresentar o trabalho Artivismo Pandêmico, o perambular de uma artista africana lésbica. Letícia é ativista, ela faz o mestrado em Artes Visuais na Universidade Federal de Santa Maria, ela é graduada em Artes Visuais nessa mesma instituição, participa do Laboratório de Arte e Subjetividades, o LASUB da UFSM, também participa do Grupo de Pesquisa de Processos Pictóricos, o GPICTO da UFSM, e ela integra o projeto de pesquisa Processos Pictóricos, Experiências de Criação Artística em Ateliê de Pintura. Então, com essa fala, nós iniciamos a nossa mesa. Um bom dia de trabalho a todas, todos e todes. Letícia, a palavra está com você. Bom dia a todas, todos e todos. Inicialmente, eu gostaria de falar que estou muito feliz de estar aqui participando dessa mesa com a presença da professora Rosa Blanca, do Felipe, do William, do Tainã também. Eu sou uma mulher negra, de pele negra clara, cabelos curtos, crespos, uso óculos, estou com uma camisa branca e ao fundo está a minha casa, tenho cavalete com os meus quadros e umas paredes brancas também. E, inicialmente, eu gostaria de fazer só uma correção na apresentação do Felipe. Atualmente, eu moro em Florianópolis, em Santa Catarina, e eu estou fazendo um mestrado na Universidade do Estado de Santa Catarina, na UDESC. Faço mestrado em artes visuais. E hoje eu trouxe aqui um pouquinho da minha pesquisa, né, para falar sobre essa pesquisa que é muito centrada na minha experiência quanto artista sapatão e negra, né, e os meus experimentos ativistas também, e vão centrar muito desse período pandêmico, né, que é o período de 2020 e 2021. Eu peço licença só para compartilhar a minha tela. Eu trouxe uma breve apresentação. Eu falo, a minha pesquisa ela é focada
na minha produção, né, da poética, minha produção visual. E, então, eu trouxe alguns trabalhos para começar a falar a partir deles, né? Eu acho que é um ponto inicial assim, da minha discussão. E aqui são, eu trabalho muito com fotografia, com pintura também, foto performance. Aqui na primeira tela tem uma fotografia do meu corpo, né, onde está, eu pintei com tinta a palavra sapatão. E ao lado tem uma pintura também feita por mim, com a tinta sobre tela, também com uma figura, uma criatura, né, que seria, aparece nas pinturas, que seria um outro eu. E isso eu trago já, né, para abrir essa fala, porque é algo muito presente no meu trabalho, né, essa apresentação desse corpo negro e sapatão, né. Eu falo, o meu trabalho todo é centrado nessa experiência, né, de falar de si e de falar de nós também, quanto negro e sapatão. Quando eu falo de mim, através da minha poética, seja na escrita ou nos trabalhos visuais, eu estou falando também de um coletivo, porque falar de si, quanto negro e sapatão, é falar de toda uma vivência, né? De toda uma sociedade, de outras mulheres que vieram antes de mim, né? E de diversas humanas também que estão aí, né, resistindo hoje, né, e ainda mais na situação atual em que estamos, né. Aqui nessa segunda tela eu trouxe mais uma pintura também e uma foto do meu corpo. É importante salientar que todas as minhas fotos que retratam meu corpo está nu. Eu trabalho muito com essa questão da aparência, assim, esse corpo que é um corpo dissidente, né? Um corpo dissidente de sexualidade, um corpo dissidente de raça. E, então, é algo muito presente na minha pesquisa, tanto na fotografia, quanto na pintura, quanto no desenho, em qualquer linguagem artística, e também na minha escrita, né? Então, em 2020, eu ingressei no mestrado aqui na UBESP e foi bem conturbado assim, esse período, porque a gente já estava em pandemia, né? Quando eu submeti o projeto de pesquisa, inclusive, eu pensava em atuar muito mais na rua, fazer intervenções urbanas, estar atuando com periferias, né? Comunidades aqui de Santa Catarina, né, da cidade de Florianópolis, que é onde estou vivendo atualmente. Só que com a pandemia acabou que eu tive que configurar todos esses modelos, né? Foi algo que me barrou por muito tempo, assim, eu tive um bloqueio de pensar como que eu ia agora me comunicar, usar o meu trabalho, né, minha pesquisa para outros meios fora desse campo acadêmico, que é o meu intuito. Sendo que eu não podia estar compartilhando espaço físico, espaço de trocas, que normalmente são os espaços coletivos, né? Os movimentos feministas negros e lésbicos, do sapatão. Então, pensar em como fazer a minha arte, como me comunicar, né, através da arte nesse período, foi algo que foi libertador, mas ao mesmo tempo foi um processo bem crítico, assim, que eu entendo que, assim como eu, outros artistas, enfim, outros, todo mundo está vivendo, né, que foi esse período que foi e que é esse período pandêmico. Aqui eu trouxe uma série que surgiu desse período de segundo semestre de 2020, onde eu falo dessa série, se intitula O Que Nos Silencia, e é uma série fotoperformática, onde eu abordo essas questões de o que nos silencia, né? O que silencia, estou falando do meu corpo, né? Da minha existência, da minha resistência, quanto mulher negra e sapatão, né? Nós, negras e sapatão, a gente nunca teve silenciado, a gente sempre esteve falando, mas
sempre estivemos também nesse lugar de estar sempre invocando, né? Tendo que nos lutar por esse lugar de fala, né? Lutar por ser ouvida. E nesse período pandêmico, isso foi algo que aumentou muito, assim. E a gente teve cada vez mais dificuldades. Isso foi algo que eu senti, assim, né? Estou compartilhando com vocês. Que é de não poder estar juntas, né? De não poder estar fazendo trocas que, no período o antigo normal, né? Digamos assim, eram feitas, né? Essas conversas com outras mulheres, esse diálogo, essas exposições que ocorriam, né? Enfim, essas trocas que permeavam, né? Que é algo que eu entendo a importância do coletivo para a gente se manter, né, se discutir e resistir juntas, né? Então, essa série fala muito sobre isso. Ela é constituída por 3 trípticos. Esse é o primeiro. Esse é o segundo. Eu vou falar um pouco sobre essa máscara também, né, que é algo muito presente nesse momento pandêmico. E que para nós, mulheres negras, é algo que tá presente na nossa ancestralidade, né? As nossas antepassadas, mulheres que foram escravizadas, isso é algo que era muito, muito presente nesse momento, né? Se pensar nesse período colonial. E também o quanto isso ainda continua, né? Essa máscara, por mais que não seja algo visível, né? Fora esse período pandêmico, o quanto ela ainda está implícita, né, na nossa vivência, o quanto a gente tem que passar dia a dia tentando arrancar essa máscara, né? E ainda vivemos, né, essas heranças do colonialismo, né? A gente vive sobre uma matriz da colonialidade. Essa matriz que intercepta e que configura todos esses padrões de racismo, de sexismo, de homofobia, todas as opressões que perpassam pelo meu corpo, pela minha vivência e por outras mulheres negras, lésbicas e sapatão também. Esse é o terceiro e último trípico da série. Eu trouxe aqui também outra série que foi produzida nesse período. Aborda também essa questão do corpo, né? O corpo é uma temática muito importante na minha pesquisa. E até quando eu pensei nessa fala para a mesa de hoje, né? Então, nesse perambular da mexicana sapatão, eu me denomino a mexicana, né? Que é um conceito de uma categoria política criada pela Lélia Gonzalez, né? A filósofa Lélia Gonzalez, negra, brasileira, que falava muito dessa importância de a gente se identificar quanto esse local que a gente vive hoje, né? Porque nós, brasileiros, a gente foi instruídos a nos retirar, né, desse contexto latino-americano. E isso é um projeto de colonialidade, né? Então, a gente pensar, nos constituir e nos refletir sobre ser latino-americano, americano, que é essa interseccionalidade da, né, do povo que vem de África, que vem da África, essa herança, né, da diáspora africana no continente de Abiaela, né, que é o continente latino-americano. Então, pensar quanto a mexicana, para mim, é pensar na descolonialidade, né? Descolonialidade do saber, descolonialidade do meu ser, né? Do meu existir também, quanto negra e também quanto sapatão, né? Porque eu acho que a gente não pode esquecer que isso tudo está interligado, né? Eu nunca falo só no lugar de mulher negra, Nunca falo só no lugar de sapatão, né? Eu não posso ignorar nenhuma dessas subjetividades que perpassam o meu dia a dia. E essa série que se titula Não Importa a Embalagem, Cansei de Ser Mercadoria, ela também é uma série fotoperformática,
onde falo muito sobre isso, sobre as amarras que são que nós, né, corpos dissidentes negros, sapatão principalmente, e a gente que nos é imposto, né? Isso é algo que a gente vivencia dia a dia, né? Eu falo da minha experiência, tendo noção de que isso é algo que perpassa a experiência de diversas outras negras, artistas e sapatão também. Então, né, da comunidade inteira de mulheres negras, principalmente, né? Então, fala muito desse contexto e essa performance, né, fala de um momento específico, assim, que estava acontecendo na pandemia também, foi algo que me tocou muito. Foram diversos casos, né, de assassinato mesmo, de genocídio do povo negro, né, que é um povo periférico. O povo negro brasileiro é o povo que está sendo exposto, né, diretamente ao vírus a todo esse momento. São os trabalhadores que não têm condições de fazer isolamento social, distanciamento físico, desculpa. E essa performance, foto performance, ela vem falar um pouco disso também. Queria lembrar que essa foto performance está fazendo parte está integrando a terceira exposição de arte de gênero que está acontecendo, né? Começou na segunda-feira, com curadoria da professora Rosa Blanca, e que integram também outros representantes aqui da mesa. Bom, desde esse período de pandemia, eu comecei a pensar em como, né, em estratégias de como fazer a minha proposta de ativismo, né? De como eu estar lutando e falando e comunicando com outras manas negras, lésbicas também, sendo que eu não poderia estar na rua, né? Não poderia estar tendo esse contato, não poderia estar indo até a periferia e falando com as pessoas por causa desse momento que a gente está vivenciando, né? Dessa urgência, desse perigo da contaminação, né? Do vírus. Então, dessas reflexões, enfim, dessa angústia que eu passei, de pensar outras formas, né, de estar ali me conectando com essas pessoas, eu resolvi me corresponder. Né? Pensei que a melhor forma que eu encontrei para estar falando, né, nesse período, e também pós-pandêmico, né, porque eu acredito que é muito importante a gente pensar em estratégias artistas, pensar na nossa produção artística para esse momento e para pós esse momento também, né? O que virá. E desse período nasceu o Poetzine, que é um projeto de zines fotográficos, é bem experimental, assim, e conta um pouco das minhas vivências também, da minha experiência nesse período, né? E eu, inicialmente, na pandemia, eu estava fazendo distanciamento físico. Posteriormente, eu comecei a trabalhar, tive que sair na rua, ter essa rotina de estar né, perambulando mesmo nesse desvio, né, nessa deriva, em constante contato com muitas pessoas, enfim, nesse perigo estar, né, emergindo nessa zona, né, nesses territórios, micros e macros, e diretamente, né, exposto ao vírus da Covid-19. Então, vou passar um pouquinho aqui do Poetzine. Esse é o primeiro volume que fala desse período que eu estava em distanciamento físico. E eu atento até para falar de distanciamento físico e não um distanciamento social, como a mídia, enfim, muitos lugares a gente ouve falar, porque distanciamento social é algo que nós, dissidentes, nós, mulheres negras e sapatão, é algo que a gente já está acostumado, né? É algo que a gente já está, que já não é imposto, né, esse distanciamento social. Então, é muito importante a gente pensar que na pandemia a gente está vivendo um distanciamento físico, né? Porque social é algo que a gente está... A gente luta para sair todo dia, né? Porque nós, na arte,
atualmente, nós vivemos em uma margem, né? Na margem do campo artístico institucional. E essa é a importância, eu acredito, uma das grandes importâncias de estar falando quanto artista negra, sapatão, nesse momento, é estar visibilizando, né, a minha existência, a existência de outras artistas negras, sapatão também, né, e falando do nosso fazer artístico, né, porque a gente está produzindo, a gente existe, né, a gente só precisa ser visibilizado, a gente só precisa desse espaço para existir, né, e não um espaço que nos aproprie, que faça proteção do nosso trabalho, né. A gente quer um espaço que entenda e compreenda e que nos liberte, né? Um espaço libertador para que a gente possa existir e resistir como nós mesmas, né? E o Flexibil, então, ele vem falando um pouco disso, também fala um pouco da minha trajetória e também é uma tentativa de me comunicar com essas mulheres, né? Com essas outras artistas negras que estão passando também. O Patizinho hoje ele ocupa uma rede, um perfil na rede do Instagram, né, que foi uma das minhas alternativas de propagação desse zine, né, já que eu não poderia imprimir, estar fazendo essa divulgação e estar correspondendo, né, pessoalmente. Então, virtualmente, foi uma saída que eu encontrei. E depois até eu posso colocar o link no YouTube, enfim, dá acesso, né? Lá ele vai ser essa página, eu criei para abrir o Petzinho e outros projetos que virão também. Eu vou ler o que está escrito nesse link. Essa primeira foto está escrito Cazul, lá prisioneiro, me obriga a evoluir dentro de mim mesmo, o corpo. Performador. Sentir ser. O perigo do ar que desejo. Elas surgem a todo instante, só não é viver ao corpo nômade. Aqui eu trouxe também o segundo livro do Pestini, né? Segundo filme, que fala sobre essa minha experiência de deriva, né? A deriva nesses espaços micros de mar. Essa primeira imagem mostra um alerta, né, a palavra cuidado. Deriva deveras devora. Sigo de euforia, vindo chegar a hora. Encaro o medo e o conforto de estar. Limpa, entregue a vida desse furta corpo. Diáspora. Negro, sapatão, a deriva. Aqui, então, pensando nessa ideia de corresponder, a minha pesquisa toda está direcionada agora com esse intuito, né? Estou criando outras estratégias também de correspondência com essas artistas negras e sapatão, tendo em vista que isso é uma das grandes dificuldades, né? Da gente se encontrar hoje, porque nós não estamos nos grandes museus, nós não estamos nos grandes espaços de arte. O meio online, o meio cibernético, hoje, ele possibilita muito desses encontros, né? E a minha proposta é me comunicar com esses artistas, conseguir visibilizar o meu trabalho e também o delas, né? Essas comunicações já estão acontecendo, já começaram. Atualmente, agora, semana passada, eu lancei essa convocatória de arte postal e múltiplos postais, múltiplos de arte, desculpa, que fala, que é um chamado mesmo, né? Cadê você, artista negra e sapatão? Essa é uma convocatória de arte, enfim, que eu pretendo coletar esse material, fazer uma exposição coletiva, né, virtual, princípio, para, além de me comunicar com essas artistas, poder mostrar, né? Poder lançar essa rede que nos interliga, né? Mostrar que a gente está produzindo, e isso no contexto brasileiro e latino-americano também, né? Eu acho muito importante a gente pensar que nós, artistas negras e sapatão, nós não vivemos só no Brasil. Nós temos todo um território amplo
de vivência de resistência, né? E a gente se fortalece se comunicando no coletivo. Então, o intuito dessa proposta de corresponderem é justamente conhecer essas outras resistências e também entregar, né? Porque eu acho que isso faz a gente... é uma grande saída para a gente pensar na criação de espaços de arte que sejam globais, né? Que sejam realmente espaços de arte abertos para outras estéticas, né? Para essas estéticas diferentes, estéticas de corpos diferentes, estéticas de gêneros diferentes. E quando a gente pensa em negra, sapatão, a gente pensa também nessa residência de gênero, né? Porque se a gente atentar a própria categoria de gênero, né? Gênero mulher, gênero feminino, masculino, enfim, é uma categoria colonial, né? Então, como pensar essa descolonização dessa categoria de gênero, né? Eu gosto muito de pensar nessa termo, enfim, na categoria de sapatão, para falar sobre a minha vivência, né? Sobre a minha existência e também para fugir, enfim, subverter essa categoria do gênero de mulher que é constituído hoje, né? Enfim, todos esses padrões de feminilidade, tudo que nos é imposto, né? Quanto a gente recebe aquela plaquinha mulher, né? E, então, a convocatória é esse chamado, né, para a gente se conhecer, se corresponder. E outros projetos também de correspondência estão surgindo, né? Eu estou dialogando com muitos artistas também e eu espero que futuramente, né, essa correspondência consiga ampliar e diversos territórios, né, que nós, artistas negras, estamos fazendo, conseguimos nos conhecer muito mais e possamos alcançar espaços que hoje nos são negados, né? E eu acho que é isso que eu gostaria nessa fala, né? Estou aberta para discussões posteriores e vou colocar aqui agora, quando eu sair do link no YouTube também, as minhas redes, enfim. Para quem quiser já conversar, fazer essas trocas, eu estou super aberta. Assim, a ideia mesmo é fazer da minha arte o meio de comunicar, né? De fazer esse meio de resistência, né? De artista negra e sapatão. E é isso. Muito obrigado, Letícia, pela excelente exposição. Gostaria de saudar todo mundo que está ali no YouTube, no chat do YouTube, o professor Lino do Instituto Federal, nós temos várias pessoas, a Sandra Tanhotti, Patrícia Lessa, professora, que ontem deu uma excelente palestra aqui no Fazendo Gênero, Maria Helena Aquino, Fava da Silva, o Bruno Souza, Giovana Simocado, muita gente no YouTube fazendo intervenções interessantíssimas. Sem mais delongas, eu passo a palavra a Tainan Silva do Amaral, que vai apresentar a conferência Arte e Resistência, Relações entre Obras de Liz Paraíso e Categorias de Michel Foucault. Tainan mora em Santa Maria, pesquisadora, é professor da educação básica, doutorando em artes visuais, arte e transversalidade na Universidade Federal de Santa Maria. Ele é mestre em educação e artes, licenciado em Artes Visuais pela FURG, graduando em Dança pela UFSM também, professor de arte nos anos finais, na Escola Marista Santa Marta, em Santa Maria. Ele integra também o LASUB, que nós já falamos aí quando apresentamos Letícia, o Laboratório de Arte e Subjetividades da UFSM, e ele pesquisa na área de artes, com ênfase na história, teoria e crítica de arte. Ele atuou também como arte educador e coordenou o curso pré-universitário popular Ousadia Popular em São José do Norte, terra da Jeropiga, se eu não me engano, Tainan, no Rio Grande do Sul. Então, com vocês, a palavra está com Tainan. Bom dia a todas, todos e todos. Agradeço, Felipe, pela apresentação. Acredito que contemplou bem os espaços que eu estive
frequentando e circulando e me produziram nesse tempo de formação. Eu me chamo Tainã Silva do Amaral, sou um homem cis, branco, gay. Estou usando nesse momento uma jaqueta preta por cima de um moletom cinza. No meu fundo, se pode ver a parede do meu quarto, branca, e um pedaço do meu guarda-roupa, amarelo. Sou um homem que usa cabeça raspada, cabelo bem curto e barba. E como o Felipe já me apresentou, faço parte do LaSub, que atuou na linha de frente dessa organização, da exposição de arte e gênero. Né? Sou orientado no doutorado pela professora Rosa Blanca, que também está compondo essa mesa. E vou iniciar minha apresentação, acredito que falando sobre uma pesquisa, mencionando uma pesquisa que acredito que, após ouvir a Letícia, vai ser muito oportuno. Né? A minha pesquisa de doutorado é uma pesquisa teórica, diferente da pesquisa da colega Letícia, que tem uma produção artística. Eu faço uma pesquisa na área da história, teoria e crítica de arte, especialmente da arte contemporânea. Vou compartilhar a minha tela. Bem, o título dessa fala, dessa mesa que eu preparei para essa mesa é Arte e Resistência, Relações entre as Obras de Liz Paraíso e Categorias de Michel Foucault. Eu tenho desenvolvido durante a minha tese, que está em andamento, orientada pela Rosa, uma aproximação a obras de diferentes artistas, alguns artistas que eu tenho recortado do cenário da arte contemporânea, que abordam especialmente as relações de sexualidade e o conceito de homofobia. Uma dessas artistas é Liz Paraíso, né? E tenho relacionado também com algumas categorias de alguns autores. Eu escolhi aqui algumas sobre Michel Foucault, da obra de Michel Foucault, que eu vou começar apresentando. Mas antes disso, eu gostaria de falar sobre essa pesquisa que eu decidi trazer no início dessa minha apresentação, que é uma pesquisa intitulada A História da Arte, e o A, letra A da palavra arte, é substituído por um traço, né? Foi desenvolvida pelo artista visual Bruno Moreschi, recebeu o prêmio Rumos Itaú Cultural, e essa pesquisa analisou 11 dos livros mais utilizados nas graduações em artes visuais brasileiras, né? Dentre os muitos que a gente já ouviu falar, Gombrich, Jansson, Argan, né? E como resultado, essa pesquisa encontra citação a 2.443 artistas que fazem parte, então, desses principais livros que estão nas graduações em artes visuais brasileiras. Desses 2.443 artistas, são encontrados 645 pessoas que não são europeias, né? E dentro desses 645 pessoas que não são da Europa, há apenas 246 pessoas que não são estadunidenses. O número mais impressionante, eu acredito, é que dentre 2.443 artistas que estão nesses livros, que fazem parte da formação em artes visuais no Brasil, há apenas 22 pessoas negras, né? Artistas negros, negras, negras, de 2.443 artistas. 90,9% desses artistas são homens, mais especificamente 2.222 homens e 215 mulheres. No final da apresentação, eu trago a referência sobre essa pesquisa, que mostra um pouco sobre isso que a Letícia já vinha comentando, sobre o espaço da mulher, da mulher lésbica, da mulher negra, na produção do conhecimento, na arte, enfim, na visibilidade dentro do campo da arte e da produção do conhecimento. Em 2019, uma pesquisa da Seda apontou que 6 em cada 4 mulheres entre 16 e 24 anos também tinham pelo menos um lugar que haviam deixado de frequentar em função da exposição, da insegurança, né? Então, eu vou trazendo algumas reflexões, a minha apresentação é bem breve, mas voltada para mostrar as obras mesmo, mas para mostrar um pouco sobre essas pesquisas que têm sido realizadas. Desde a segunda metade do século XX, teóricas, artistas questionam a hegemonia masculina e europeia na produção do conhecimento, não apenas no campo da arte, né? A história da arte feminista pode ser entendida como um exemplo disso, desses questionamentos. E os dados dessas pesquisas, que são bastante recentes,
essa do Bruno Moraes, que é de 2017, a pesquisa da Seda é de 2019, reforçam a necessidade de se questionar os hábitos e os valores que estão presentes na nossa produção de conhecimento e nos sistemas que estruturam a nossa sociedade, né? Indicam a atualidade de reivindicações que vem acontecendo desde o século XX, no mínimo, né? E uma reflexão crítica sobre a predominância de determinados grupos no conhecimento organizado, ela eleva outros tantos grupos que nem sempre se sentem representados pela história da arte, pelos livros de história da arte e pela sociedade. Então, nessa apresentação, eu faço um recorte de um desses grupos, que é a comunidade LGBTQIA+, e investigo especialmente uma pessoa dessa comunidade, que é artista, que é Liz Paraíso, e que articula, por meio das suas obras, um espaço que eu considero de dissidência e de resistência a esses dispositivos e instituições que costumam manipular e anular diferentes gêneros, a existência de diferentes gêneros, sexualidades e subjetividades. Eu opto por articular essas reflexões possíveis que eu encontro nas obras de Liz Paraíso com as noções de dispositivo e de repressão que estão presentes na obra A História da Sexualidade 1, A Vontade de Saber, de Michel Foucault. Essa é a principal... objetivo que eu tenho para essa minha apresentação. Então, para começar falando da obra de Liz Paraíso, Liz Paraíso é uma artista trans, não binária, nasceu em Campo Grande em 1994, vive atualmente e trabalha entre Rio de Janeiro e Paris, na França, e as obras circulam entre escultura, performance e o ativismo LGBTQIA+. As performances de Paraíso mesmo têm como suporte o corpo, em diálogo com outros materiais, e as esculturas e objetos são geralmente feitas em prata e alumínio. Nós estamos vendo uma obra da série Bichinhas, uma bichinha de Liz Paraíso, e estamos vendo uma obra em formato circular, feitas de chapas de alumínio, que estão dobradas e articuladas e encaixadas uma na outra, e que nas suas extremidades apresentam um corte que lembra e que realmente produz uma lâmina nessa chapa de alumínio. Eu acredito que as obras de Liz Paraíso apontam para estratégias de resistência da população LGBTQI+. A série Bichinhas mesmo, uma delas, um exemplo delas nós estamos vendo, faz uma referência aos bichos de Lygia Clark, né? Uma referência clara aos bichos de Lygia Clark, mas inverte aquela lógica convidativa que Lygia Clark estava propondo, né? No final dos anos 50, Lygia Clark estava refletindo sobre os rumos da abstração e está interessada em chamar a baila, né? A participação do público no acontecimento da obra de arte. A preocupação de Lygia é muito diferente da preocupação de Paraíso, né? Lygia queria questionar determinados paradigmas artísticos e modificar também as formas de interação que havia ainda entre as partes envolvidas com a arte, o artista, o espectador, a galeria, a obra. Bichinha, de Paraíso, diferente dos bichos da Lygia Clark, tem lâminas nas suas extremidades, o que torna pouco atraente para a manipulação, né? Para se mover como era o que Lygia pensava para os bichos. É interessante, e o que interessa mesmo a Liz Paraíso, é pensar nesses corpos contemporâneos, que são corpos vítimas da violência contra LGBTQIA+, no Brasil, e as estratégias de defesa, né? Esses corpos, eles já se encontram em uma esfera simbólica de manipulação, algo que Lygia Clark estava propondo, querendo instaurar na sua obra, né? Então, Paraíso faz um processo inverso, ela cria estratégias de defesa, cria estratégias nesses bichos contra a manipulação, pensando nesses corpos que já se encontram em uma esfera simbólica e física de manipulação, de anulação, de aniquilação, né? Bichinha traça uma relação também não só com o nome bichos da obra da Lygia Clark, mas também com a expressão pejorativa que frequentemente é atribuída a nós, homens gays, assumidos, mas também a qualquer outro homem que, em diferente situação ou gesto ou numa roupa, vá escapar dos padrões estabelecidos da heteronormatividade, né? Na obra de Michel Foucault, esses dispositivos, instituições médicas, jurídicas, educacionais, que educam, que orientam os modos de agir, de vestir, de amar, de se relacionar sexualmente, são conhecidos como os dispositivos, né?
essas instituições e esses processos. E como bem percebe Paraíso, essa resposta a esses dispositivos não é só simbólica, porque os processos que esses dispositivos constroem não são só de impacto simbólico, mas também emocional, psicológico, e na vida física, na saúde física das pessoas, de quem morre, de quem pode ou deve morrer, e quem vai viver, né? Atualmente, outros autores, como Jorge Agamben, incluem nesses dispositivos novas tecnologias, computadores, a internet, e a própria moralidade se constitui como um dispositivo, e um dispositivo que realiza um processo interno nas pessoas de tornar a sujeição à aniquilação dos gêneros, das sexualidades, como uma autocensura, um autogestionamento, né? Que exime até a necessidade de haver uma instituição ou outros dispositivos que o façam, né? A própria pessoa se autocensura, se autogestiona, como seria o caso da moralidade como um dispositivo. Então, apontando não só para essa violência simbólica, as obras de Paraíso têm apresentado formas de subversão na arte, trazem com frequência objetos artísticos que têm um potencial de defesa e ataque físico, como é o caso também da unha navalha, que faz parte de uma série chamada Joias Bélicas, né? Nós estamos vendo uma caixinha muito semelhante a uma caixinha de anéis, de noivado, de convite, de pedido de casamento, né? E dentro temos um anel, que é essa unha navalha, e acompanhada também de duas lâminas de navalha ou gilete. Essa série Joias Bélicas são joias e adereços que se configuram na obra de Paraíso como um objeto de autodefesa, como uma armadura. Muitas vezes, em suas performances, Paraíso utiliza também essas joias bélicas, né? Na exposição, no catálogo da exposição Histórias Feministas Artistas Depois de 2000, que foi realizada no MASP, a Isabelle Haley e a Amanda Carneiro comentam também sobre a obra de Liz Paraíso, que estava nessa exposição, quanto ela materializa reflexões sobre a história da arte e sobre as violências que corpos dissidentes, identidades dissidentes não normativos, corpos transexuais, como é o caso de Liz Paraíso, e também as estratégias de resistência, né, vivenciadas por esses corpos. Extrapola a questão da escultura, até por ser usada também nas performances dela, e pode ser realmente utilizada, são objetos que podem ser utilizados como defesa, como uma arma mesmo. São as extremidades das bichinhas, por exemplo, são cortantes, né? Tem uma aparência agressiva, vamos dizer assim, tanto quanto as joias também são uma resposta aos processos de violência e às subsequentes estratégias de defesa, né? O professor emérito Roberto Machado, da UFRJ, na contracapa da História da Sexualidade, que é a principal obra que eu tenho utilizado em relação ao trabalho de Liz Paraíso, afirma que os discursos sobre a sexualidade, no contexto de Foucault, especialmente mediados pela igreja, escola, família, eles não só proíbem as práticas sexuais, mas eles criam uma sexualidade normalizada, né? Uma sexualidade heterossexual. A repressão em Foucault não é apenas a norma que não contempla um determinado sujeito. Eu trago algumas expressões que Foucault utiliza durante a sua obra para definir a repressão. É a condenação ao desaparecimento, a injunção ao silêncio, a afirmação da inexistência, a constatação de que em tudo isso não há nada para dizer, nem para ver, nem para saber. Quando os bichos de Ligia Clark são dotados dessas lâminas, né, ou quando as joias se tornam bélicas, eu acredito que Paraíso está apresentando possibilidades dos sujeitos LGBTQIA+, romperem dos armários, romperem estratégias de sobrevivência e de resistência, né? Eu gostaria também de citar uma outra frase de Foucault que tem a ver com a sua perspectiva sobre quando se fala sobre sexualidade ou sobre sexo, e que, na minha leitura, abre margem para um certo sentido de transgressão. O próprio falar sobre a sexualidade, sobre o sexo, pode ser entendido como uma transgressão. Então, eu vou citar um trecho da obra de Foucault, que diz o seguinte, abre aspas, se o sexo é reprimido, isto é,
fadado à proibição, à inexistência e ao mutismo, o simples fato de falar dele e de sua repressão possui como que um ar de transgressão deliberada. Quem emprega essa linguagem coloca-se, até certo ponto, fora do alcance do poder, desordena a lei, antecipa, por menos que seja, a liberdade futura. Então, ao colocar gêneros e sexualidades dissidentes na centralidade da obra de arte, Paraíso está criando, agenciando uma possibilidade de liberdade futura, né? Seria uma relação com a obra de Foucault. Se opondo a essas estratégias de ocultamento dos gêneros, das sexualidades na história da arte, como ocorre há muito, né? E como nós vimos nas pesquisas que ainda são recentes, estão presentes nos livros, que ainda são o que formam os artistas visuais na graduação e os licenciados em artes visuais, Paraíso está reafirmando com suas obras o seu próprio lugar, o lugar do seu corpo na esfera artística, mas não somente, né? Também na esfera da produção de conhecimento, no espaço institucional como um todo, e considero que essas obras trazem estratégias de resistência e dissidência contra a repressão que Foucault vai colocar no lugar daquilo em que não há nada para se dizer, nem para ver, nem para saber, né? Então, Paraíso faz um processo contrário. Na verdade, há muito o que dizer, o que ver e o que saber. E há muito o que não foi dito, nem visto, nem se soube, porque não foram para os livros, não foi falado, né? Então, para concluir, eu trago como considerações que o trabalho de Liz Paraíso pode ser lido à luz dessas categorias presentes na obra de Michel Foucault. Os dispositivos, como são as instituições, os livros, podem reafirmar processos repressivos, né, que Foucault está descentralizando na sua obra, mas nesses lugares de produção de sujeitos, através das obras de Liz Paraíso, também podem se tornar espaços de resistência e de dissidência. São obras que respondem às estratégias de assassinato, simbólicas e físicas, trazem para o campo da arte objetos que têm significados característicos para a comunidade LGBTQIA+, como a gilete, né? E que são obras que resistem à higienização da produção do conhecimento, que perpassa o apagamento de gêneros, de sexualidades dissidentes na sociedade, que mantém a homogeneidade de artistas e assuntos que conseguem visibilidade nos sistemas artísticos, e nesse sentido converge muito com as reivindicações que eu trago lá no início do texto, que ocorrem desde o século XX e que por muito tempo têm sido construídas, né? Aqui, mais uma vez, as duas obras que eu decidi trazer para esse trabalho, Bichinha, de 2018, e Unha Navalha 1, de 2016. E as minhas referências, não as referências do texto que eu enviei para o Fazendo Gênero, mas as três principais referências para essa apresentação: a pesquisa do Bruno Moresca, História da Arte, a História da Sexualidade do Foucault e o catálogo da exposição História das Mulheres e Histórias Feministas, em que algumas dessas obras que eu comentei participaram, né? Em 2019 foi o lançamento desse catálogo. Vou interromper o meu compartilhamento agora. Muito obrigado, Tainã, por essa excelente apresentação, que muitos nos instigou e dialoga bastante com a apresentação da Letícia anterior. Nós vamos agora passar para a exposição da Rosa Maria Blanca, que é uma das grandes, como se diz, animadoras desse campo de pesquisa, de olhar, no Seminário Internacional Fazendo Gênero, e Rosa Blanca, ela vai apresentar a conferência Estranhamentos, Medos, Aprisionamentos e Resiliências, a terceira exposição internacional de arte e gênero. Rosa Maria Blanca é docente, pesquisadora, curadora e artista. Ela possui um doutorado em Ciências Humanas, no doutorado interdisciplinar em Ciências Humanas, na Universidade Federal de Santa Catarina, com a tese bilíngue Arte a partir de uma perspectiva queer, Arte desde lo queer. Realizou o doutorado sanduíche na Universidade Complutense de Madrid, estudando a produção eletrônica de conhecimento. Possui mestrado em Artes Visuais, pela UFRGS, no Rio Grande do Sul, a graduação em Ciências de la Comunicación no Instituto Tecnológico e de Estudios Superiores de Occidente, no México, é coordenadora do Grupo de Pesquisa de Arte e Subjetividades, o LASUB, e líder do projeto de pesquisa Arte en los Márgenes, Extranjeridades y Deslocalizaciones, na Universidade Federal de Santa Maria.
Também nessa instituição atua como docente no programa de pós-graduação em artes visuais. Ela é editora da Contemporânea, revista do PPG Arte da UFSM. Eu vou passar a palavra para a professora Rosa, mas quem vai compartilhar a apresentação dela sou eu. Então, vamos ter um pouquinho de paciência só para que tudo funcione da melhor forma. Bem-vinda, Rosa. Sim, muito obrigada, Felipe Fernandes. Bom dia a todas, todos e todos. Eu vou tentar me descrever, ou autodescrever. Deixa eu ver como posso me autodescrever. Eu acho que tenho cor de pele café com leite ou cor de pele azteca. E estou usando um blusão escuro. Meus olhos acho que são cor ocre, né? Parecem bolinhos de Gucci. E atrás, no fundo, aparece uma parede branca. Eu gosto muito dos contrastes. Neste momento, estou atuando como curadora e também como palestrante. Vou usar uns óculos para poder ver bem. E também estou usando uns fones ou audífonos, tá? Que tem umas lucezinhas aos lados. Gostaria de agradecer ao seminário Fazendo Gênero, né, por ter aberto este tipo de espaços para poder discutir artes visuais, e também a toda a equipe organizadora. Como tenho escrito no catálogo da Terceira Exposição Internacional de Arte e Gênero, e que muito pronto, né, muito rápido vai estar circulando aqui entre nós, parece incrível que, depois de tudo, ainda estejamos vivas, em meio a uma pandemia que mata. A Exposição Internacional de Arte e Gênero se insere no marco do 12º Seminário Internacional Fazendo Gênero, encontrando como parceira a equipe do Espaço Cultural Armazém Coletivo ELSA, Florianópolis, através da sua coordenadora, Juliana Crispe. Considerar-se que cada exposição de arte produz o sujeito que diz representar, a presente palestra pretende discutir os distintos tipos de processos de subjetivação que a Terceira Exposição Internacional de Arte e Gênero provoca a partir da ementa do seu edital, e tomando em conta as obras expostas das suas artistas. Como as artistas desta exposição problematizam, através da linguagem da arte contemporânea, as suas necessidades subjetivas? Que tipo de subjetividade é almejada? Quais são as principais preocupações frente ao contexto atual nacional e no cenário mundial? O argumento curatorial inicia com o lançamento do edital. A meta endereça a chamada artistas de qualquer identidade ou desidentidade, de qualquer território ou nacionalidade, com a finalidade de abrir um espaço para pensar a sujeito artista em uma dimensão subjetiva mais ampla, sugerindo a mostra como um espaço político desidentitário ou identitário. O projeto curatorial da exposição surge a partir da pesquisa em história, teoria e crítica da arte contemporânea, em diálogo com os estudos de área e de etnicidade. A exposição faz parte do projeto de pesquisa Arte nas Margens, Estrangeiridades e Deslocalizações. A seleção curatorial das obras é feminista e queer, e se propõe, abrir um espaço. Com isto, quero te dizer que a mostra aspira à criação de um espaço que discuta as distintas subjetividades pelas que atravessam as artistas, sem priorizar o gênero, a sexualidade, a cor de pele, a identidade nacional, o território ou a localidade. Se é uma metrópole, se é o interior de um estado, se é a floresta ou se é uma aldeia. Nesse sentido, se tem conseguido que a mostra esteja constituída por 75% de artistas femininas, o qual é significativo. Se lembras, a grande maioria das exposições tem uma participação de artistas masculinos, ou com nomes masculinos, e é de 70%. Se também lembras, a maioria dos acervos está constituído por obras de artistas masculinos. Por isso, a curadoria
opta por fazer a Exposição Internacional de Arte e Gênero mediante convocatória ou edital para driblar ou evitar o gosto dominante do colecionista ou a visão autoritária dos acervos, para não cair nos falsos pragmatismos e visões de uma interpretação curatorial. Gostaria de falar, nesse sentido, o importante trabalho que vem desenvolvendo o Portal de Igualdade em Museus e Centros de Arte, liderada pela artista, docente e pesquisadora Mau Moleon Pradas, que também está participando nesta exposição. A mostra está constituída por artistas de distintas identidades de gênero e sem gênero, de várias identidades sexuais e não sexuais, de diversas etnicidades, de distintas estéticas, corporalidades e diferentes subjetividades. E com isto quero afirmar que a etnicidade traspassa os espaços da arte contemporânea, que por muito tempo se tem ignorado. No momento de colherizar o edital, artistas que não se sentiam contempladas em outras chamadas se sentem apeladas. Assim, temos propostas que discutem a identidade preta e étnica, feminina, lésbica, gay, transexual, travesti, geracional, provavelmente bissexual. Não temos como ter acesso a este tipo de informação. O espaço cultural coletivo ESA mostra que a arte pode unir propostas de autoria identitariamente plural. Isso também é importante de dizer, que não todos os espaços gostam de fazer este tipo de exposições. Isso também é um desafio para esta mostra. Não estou me colocando como curadora multiculturalista. Eu sei dos riscos que encerra a relativização identitária. Dois, apenas interessa a exposição a aprofundar, mais que em identidades, nas subjetividades das suas artistas. Nas primeiras edições eram nomeadas as identidades. Desta vez, optou pela subjetividade. Com isto, é importante destacar que o espaço virtual da Exposição Internacional de Arte e Gênero está sendo dedicado a ti, que desejas encontrar uma projeção com a qual te identificares, porque o mundo no qual tu habitas não te possibilita uma imagem nem de ti mesma e nem das pessoas com as quais tu queres conviver ou desejas conviver. O bem também funciona desta maneira. A mostra te propõe uma projeção com a qual tu queres te desidentificar. A mostra é também uma viagem, um dispositivo para navegar com as artistas, para te deslocalizares, para te sentires estrangeira. Yves Alain Boin, crítico de arte, nos alerta sobre os perigos do pseudomorfismo, não só porque a associação estética das aparências meramente formal esconde o conflito histórico, político e racial. O racial, estou adicionando eu, geralmente franceses, críticos de arte franceses, não gostam de tocar conflitos interraciais, de onde surgiu a obra. Assim, foi decidido colocar as obras sequencialmente, de acordo ou seguindo a ordem alfabética dos nomes de suas autoras, produzindo contrastes significativos. Te falei que eu gosto de contrastes. Me parece que essa é a vantagem da arte, que pode associar cores e formas, justapor planos e texturas, até misturar linguagens e identidades. Na arte, as subjetividades se ampliam, se estendem e se deslocalizam, nos produzem estranhamentos, chegando a tal ponto que é impossível reconhecer a identidade autoral. Não foi colocada a identidade nacional da artista, tampouco a cor da sua pele. Isso aqui é também importante de dizer, porque geralmente as exposições de caráter internacional, como as bienais, vêm a reafirmar o caráter nacional da arte e muitas vezes se transforma em um caráter nacionalista. Estamos evitando isto. Terceiro ponto de interesse, interessa o diálogo entre as salas. A curadoria tem aberto 3 salas, cotidianas críticas, o violento e o resiliente, e subjetividades do íntimo e do público. As salas dialogam entre si, se sobrepõem. Não esperes classificar as obras, e muito menos as artistas. A exposição não tem o objetivo de definir as artistas ou de classificá-las. Na sala, cotidianas críticas, há uma reflexão desde o dia a dia, desde o trabalho em casa, no lar,
de atividades que podem não ter o estatuto de profissão liberal, mas artistas se apropriam do gesto para agregar outro significado, muito audacioso e expressivo. É assim como, através das obras, as artistas propõem uma ressignificação do crochê, da moda, do convívio, a cor da indígena no campo, na cidade, a cor da indumentária, o corpo ancestral que se arrasta e persiste e nos faz companhia. Também estão os jogos da infância, sem gênero. Na sala, o violento e o resiliente se problematiza também no cotidiano. Te falei que as salas se sobrepõem. Se problematizam os usos e abusos do espaço privado, das relações de poder em casa, principalmente, e agora mais que nunca, a existência da violência no confinamento, dos abusos do poder do pai com a filha, sob a justificativa essencialista de que, como é o pai, pode fazer o que bem quiser com a filha, ou com a mãe, ou com a esposa. Também existem propostas artísticas que chamam a atenção à negligência nacional e institucional que existe no atual contexto racista, feminicista e de homem maltratador. A COVID também se faz presente nesta sala. Os medos, os pesadelos, as imaginações furtivas atravessam as obras. Há gestos, posições, agulhas, facas, introspecções, depressões, homofobias, lesbofobias, transfobias, transvestifobias, queerfobias e todo tipo de fobias. Arte como refúgio é o espaço expográfico virtual desta exposição. Nas salas de atividades íntimas e públicas, as artistas expõem o lugar do afeto e do desejo, incursionam as possibilidades da tinta, da fotografia, do vídeo, do desenho. Mas também existem valores cromáticos, transparências, que podem ser percebidas como valores ético-cromáticos, ético-contrastantes, ético-transparentes, que se impõem, às vezes fragilmente, às vezes sutilmente, não importa, estão aqui e se fazem presentes, e com isso basta. Mas também não basta. Impõem o direito à sua visualidade estética, sexual e assexual. A partir do encerro pandêmico, fóbico, sobrevivendo, artista supervivente em um navio chamado arte. As proposições mostram o mais delicado que habita no espírito da abjeção e o mais amoroso que existe no reconhecimento estético e étnico de mim, de ti e de nós. Memória na sensibilidade. Temos visto como existe uma ênfase tanto na dimensão íntima das artistas, mas que se torna pública no ato da ousadia das artistas em exibir seus espaços, relacionamentos, conscientes ou inconscientes, evocando o redescobrimento do corpo. A inserção da mostra na arte contemporânea leva artistas a reinventar a linguagem da arte, ressignificando dispositivos contextuais, muitas vezes próprios da pandemia, que aludem à sujeição de corpos e também de pensamentos. Devo de reconhecer que a mostra sugere, além de desejo, dor e aflição, mas em resiliência. Sempre falei que a arte não é unicamente resistência, é resiliência. Entendo como resiliência, em arte, os modos criativos da sobrevivência. A mostra é de artes visuais, mas a forma deixa de ser forma e se torna a percepção da artista ao mundo. Provavelmente, na arte, em mostras, como da terceira exposição internacional de arte e gênero, seja o último reduto, o último espaço para convívio de artistas pertences a grupos minorizados, sem importar a sua identidade ou a sua desidentidade. Se interpõe a cultura intransigente do cancelamento. O lugar da fala das artistas é a arte. A arte é um direito. Continua a defender de que, muito além da identidade, na arte existem as subjetividades que se expandem e se tocam, e nos tocam. Muito obrigada. Muito obrigado, Rita.
Muito obrigado, Rosa. Eu estava ali passando os slides. Não chegamos na terceira sala, né, Rosa? Sobre subjetividades. Então, convidar todas e todos, não é isso, Rosa? Para visitarem a exposição Arte e Gênero, ela está online no espaço virtual do Armazém. Vou pedir aí para as organizadoras, né, para a Joyce, para a Milena, colocarem o link da exposição Arte e Gênero aí no chat para vocês. Eu vou antes passar a palavra para o Ina, depois eu busco o link e mando para a Joyce, vai ser um processo. Então, sem mais delongas, eu vou dar a palavra para o debatedor, William da Silva, mas antes disso, estimular todas e todos que estão aí no chat, o Lino já mandou um comentário, uma pergunta, e pedir que todo mundo faça um comentário, faça uma pergunta. Eu sei que tem gente que está aí preparando projeto para pós-graduação, artistas, ativistas, então se estimulem, mandem uma pergunta, um comentário, porque vai ser legal esse diálogo. Mas nós temos aí um super debatedor, o William da Silva, ele mora em Florianópolis, ele é um artista e pesquisador, doutorando pelo Programa de Pós-Graduação em Artes Visuais da UDESC, da Universidade do Estado de Santa Catarina. Ele atua na linha de pesquisa Ensino das Artes Visuais, sob orientação da professora Jociele Lampert, mestre em Artes Visuais pelo Programa de Pós-Graduação em Artes Visuais da Universidade Federal de Santa Maria, na linha de pesquisa de Arte, Cultura, História, Teoria e Crítica. Ele é bacharel em Artes Visuais, Desenho e Plástica, com habilitação em Pintura, pela Universidade Federal de Santa Maria. Ele integra, então, esse super laboratório, o Apotec, na UDESC, e o LASUB, na UFSM. Com você, William. Bom dia a todos e a todas. É um prazer participar dessa mesa com pessoas muito queridas, com a professora Rosa, que foi minha orientadora no mestrado em Santa Maria, com a Letícia, com o Tainã. Eu agradeço muito pela oportunidade de integrar essa mesa, participar dessa mesa. Agradeço muito ao apoio técnico, às pessoas que estão invisíveis aqui, né, que participam do funcionamento, né, do nosso evento, as pessoas que estão nos bastidores. Eu sou o William, atualmente moro em Florianópolis, sou um homem negro, não heterossexual, estou vestindo um moletom preto, tenho cabelo crespo, no meu fundo tem uma parede branca com um pequeno espelho. Eu acho muito interessante a gente começar a nossa conversa ressaltando alguns pontos que a Rosa, a Letícia e a Tainã comentaram, né? A gente consegue perceber na fala deles que a arte tem essa função de uma criação de si, né? Uma criação poética de si. A gente consegue perceber o quanto a arte é potente para essa invenção de si, né? Para a gente se inventar e reivindicar outros espaços, né? Eu fiz algumas anotações aqui com o intuito da gente fomentar, né, esse diálogo, né, esse debate, pensando um pouco sobre, a partir do que a Rosa falou, né, da arte como um refúgio, né, mas também como uma maneira de expor afetos e desejos, né, e também como modos criativos de sobrevivência. A partir da fala do Tainã, né, que traz a obra da Liz Paraíso, eu pensei muito sobre essa produção de subjetividades e essa produção de saberes, né, que a arte propõe. Então, no momento que o Tainã debate, né, discute com a fala do Foucault, né, sobre repressão, né, a gente pode pensar também que aonde há poder e aonde há repressão, também há produção de saberes, né? Porque onde há poder, há resistência. E nesse jogo entre poder e resistência, a gente pode produzir outros saberes, né? E eu achei muito interessante na fala do Tainã e a partir da obra da Liz Paraíso, né? O quanto a arte contemporânea, de certa forma, reivindica, né, aspectos que não foram debatidos em outros períodos da história da arte, por exemplo, né? A Liz Paraíso, ela
se apropria, né, da obra Bichos, da Lygia Clarke, né, e propõe uma outra abordagem, né, totalmente atual, né, a bichinha. Então, eu acho muito interessante que os artistas, as artistas contemporâneas, né, fazem essa reivindicação constantemente nessa produção, né? Se a gente pensar como que se constituiu a história da arte hegemônica, né, através desse cânone, né, do homem branco europeu, né, a gente percebe que tipo o nosso sul global não entra dentro deste escopo da história da arte canônica, né? Por exemplo, nos anos 70, a Linda Norlin, né, uma teórica feminista, comenta, né, que não existiram grandes artistas mulheres na história da arte, né? Artistas gênios na história da arte. Ela faz um comentário que eu acho muito interessante. Não existiram grandes mulheres, mas também não existiram artistas negros, artistas periféricos, e eu coloco aqui também artistas latino-americanos, né? Então a gente percebe que tem uma narrativa hegemônica na história da arte, mas tem essa produção de saberes feita por artistas, né, que dialogam com essa história da arte e propõem uma revisão constante da história da arte. Nós temos algumas perguntas aqui no chat. A primeira pergunta, na verdade, é só um pedido para que o Tainã comente um pouco mais sobre a obra da Liz Paraíso. É uma pergunta feita pelo Lino Gabriel Nascimento dos Santos. Obrigado, William, por repassar a pergunta. Lino, também estive acompanhando também pela transmissão no YouTube a pergunta do Lino. Eu acho que é oportuno de falar e retomar daquilo que eu já havia apresentado. Liz Paraíso é uma artista trans, não binária, né? Então, quando você começa a pesquisar sobre, você encontra todo tipo de artigo para mencionar essa pessoa, essa artista, né? No feminino, no masculino, apesar de se identificar como uma pessoa não binária, que nasceu em Campo Grande, no Rio de Janeiro, e também vive e trabalha entre Rio de Janeiro, São Paulo e Paris, nasceu em 1994, e tem circulado entre a escultura, performance, trabalhos de manicure, ativismo LGBTQIA+, estudou teatro na Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. Eu trouxe aqui algumas informações, buscando responder a pergunta de Lino, né? Estudou artes visuais na Escola de Artes Visuais do Parque Lage também, e em Paris também, na área de artes plásticas. Uma coisa que eu acho interessante de comentar sobre Liz Paraíso é que foi a primeira pessoa trans indicada ao Prêmio Pipa, né, que é um prêmio que muitos das pessoas da área de arte conhecem. Em 2017, foi a primeira pessoa trans indicada ao Prêmio Pipa. Em 2020, ano passado, houve uma segunda indicação ao Prêmio Pipa, também pelas suas obras, seus trabalhos, e acredito que seja um... Bom, sou suspeito para falar, né, porque trago ela para minha tese, meu projeto de tese no doutorado. É uma artista visual relevante na nossa, acredito que na arte contemporânea, que expôs em grandes exposições como a do MASP, que eu trouxe, das histórias feministas, histórias das mulheres, histórias feministas, apesar de não ser muito conhecida, e trabalha com esse artivismo LGBTQIA+, né? Se identifica também em algumas obras como artista puta pornô terrorista, tem muitas obras em relação a isso também. Há uma obra que eu acho muito interessante de tudo que Liz Paraíso já produziu, que é a Slut Terrorist, que é uma obra onde ela distribui, acho que 10 mil panfletos
que traz a sua imagem, panfleto simulando uma oferta de serviços sexuais, né, que traz a imagem de Liz Paraíso e que oferece diferentes serviços, tanto sexuais como políticos, né? Então, tem nesses panfletos algo como aulas de feminismo, aulas de ideologia de gênero, em outros momentos faço vingança pelos povos nativos, em outros panfletos é deliciosa, carinhosa, também em relação a serviços sexuais. É um artista que tem se projetado nesse sentido de afirmar o seu lugar e o seu corpo dentro dos espaços de arte, o que é interessante dessa ação que ela fez em 2018, é que nesses panfletos, esses 10 mil panfletos que se distribuem com diferentes ofertas de serviços, o endereço e o telefone desses serviços são o endereço e o telefone de instituições de arte, né? Então, é uma pessoa que tem se projetado e reafirmado o lugar de um corpo dissidente, de gêneros, de sexualidades, de subjetividades dissidentes, dentro da arte, um espaço dentro da produção do conhecimento, um espaço desse corpo nos espaços de produção de conhecimento, nos espaços institucionais, né? E para aqueles que se interessaram pelo trabalho da artista também, podem seguir no Instagram, eu já super fazendo uma propaganda, né? Quisera que Liz Paraíso me ouvisse. O Instagram é @paraíso, com Y e com Z. E então ali tem muito da produção artística dessa pessoa que eu tenho admirado e pesquisado atualmente. Espero ter respondido a pergunta do Linho. A professora Rosa gostaria de fazer um comentário. Sim, apenas gostaria de falar isso que o William destacou, de arte como refúgio. É importante de mencionar que muitas vezes a arte como um espaço para a produção, as artistas ou as pessoas antes de serem artistas escolhem precisamente pela liberdade que significa, né, atuar nesse campo. Não existe um aprisionamento, né, embora exista o sistema das artes, né, que todos nós sabemos como funciona o sistema das artes, mas que é uma opção, né? É uma opção e pessoas, né, que problematizam as identidades, né, entram nesse campo. Não que em outras áreas de conhecimento não seja possível, mas é muito mais fácil, né, a sua visibilização, né? Pelo menos isso é o que eu acredito, né, atualmente no contexto da educação, né, na graduação e na pós-graduação. Né? Aí, nesse sentido, estou falando também como docente. Tá? Eu tenho percebido isso. Né? Muitas vezes as pessoas entram, né, porque tem esse movimento, tá, para se expressar. Né? E também lembrando, né, que a arte é uma necessidade. Tá? Então, tem essa necessidade de expressão e a arte possibilita isso. Então, também a arte como refúgio. Tá? Né, assim, as docentes, né, as professoras e os professores, né, não vão dar, digamos que vão a abrir, né, vão abraçar as propostas. Tá? Muito obrigado, professora. Eu gostei muito que tu comentou também que a arte é uma necessidade, a arte também é um direito, né? Muito interessante a gente salientar isso, né? Pegando um gancho aqui, a partir da fala da professora Rosa, me ocorreu aqui uma pergunta que foi feita ontem, né, em uma das mesas, no momento que a debatedora comenta, né, o que a arte pode expressar, né, o que a arte pode tornar visível que as outras ciências não podem, né? Tu queres que a gente responda isso, William? Isso? Eu lanço a pergunta, né, para ver o que vocês... qual o comentário de vocês a respeito disso, né? Eu comentei sobre essa produção de subjetividades na arte, essa produção de si, né? E me ocorreu essa pergunta que foi feita ontem, né? O que a arte pode expressar que as outras ciências não conseguem, né? Posso complementar a pergunta do William?
dialogando, ontem na mesa de lesbianidades, o William fez um gancho perfeito, né, entre a mesa sobre lesbianidades ontem e a nossa mesa hoje. A debatedora era a professora Carmen Rial, que nos assiste aí agora no chat, e ela atribuiu à professora Paula Baqueta, no debate do grupo de trabalho do simpósio temático também no Fazendo Gênero, da Paula Baqueta, essa pergunta que o William traz para a nossa mesa agora, que é: o que a arte pode dizer que outras ciências não podem? Então, seria muito bacana se Letícia, Rosa, Tainã pudessem comentar isso que o William trouxe, né, William? Posso começar? Por favor, Letícia. Então, eu estava presente ontem na sala, também achei incrível, assim, e foi algo que eu já fiquei pensando, né, nem sabia que ia surgir essa pergunta novamente hoje, mas já fiquei refletindo, né. Eu acho que a gente parte do princípio que a arte, ela tem uma liberdade que as demais ciências não transparecem, né? Não dão essa liberdade para nós, quanto sujeito, enquanto profissionais da área, né, digamos assim, falando da ciência como geral, né, como de todas as ciências. Eu acho que nós, artistas, somos privilegiados nesse sentido, de poder tratar de subjetividades, de ter esse espaço de fala não tão engendrado como as demais ciências, né? Eu acho que é muito isso que a Rosa tinha falado anteriormente também, né? Que a arte, ela surge como esse espaço, esse respiro, né? Eu acho que essa necessidade de nós artistas de fazer arte, de fazer, de produzir, de estar nos comunicando através da arte, é porque ela nos dá esse apoio, né? Ela tem essa amplitude, por mais que o meio artístico ainda hoje, né, meio artístico contemporâneo, ainda hoje é muito eurocentrado, muito fixado, tem as amarras coloniais, enfim, a arte ela abre essa possibilidade de fala e de expressão que as demais linguagens, ao meu ponto de vista, claro, né, não tem, não possibilitam, assim. Eu acredito muito nisso, assim, né? Nessa potencialidade da arte como linguagem também, né? Como criação de signos, assim. Além da escrita, né? A potência da visualidade, da imagem, né? E vestido dessa construção, dessa performativa, né? E nós, artistas, a gente está sempre performando, né? Eu acredito que a minha fala... Posso fazer minha fala a partir da fala da Letícia? A partir dessa pergunta, eu pensaria justamente nisso, na questão das linguagens da arte. Quando a gente fala desses outros corpos, gêneros, sexualidades, subjetividades dissidentes, nós estamos falando dessas relações que Foucault também apresenta e que criam normas, que criam padrões, que dão a luz a a diferentes processos de heteronormatividade, de heteromasculinidade, de produções específicas de como existir, né? De possibilidades específicas de como existir. E nós estamos falando de outras possibilidades, de outras formas de existir que jamais vão ser contempladas por uma única forma apresentada, binária, como nos é ofertada socialmente, né? E quando se fala sobre o que a arte pode trazer que outras ciências não podem, eu acredito que é muito isso nesse sentido que a Letícia está apresentando. Há outras linguagens da arte, há coisas que não podem ser ditas pela palavra, acredito, ou pela fala. Então, quando se pensa em outras linguagens artísticas, nós pensamos em abertura para outras possibilidades de dizer e de falar que também não vão poder ser contempladas se isso for sempre feito pela escrita e pela fala. E até interessante isso que a Letícia coloca, porque aquela pesquisa que eu trago no início também elenca o tipo de linguagem que é utilizada e que vai para os livros de história da arte. E daqueles 2.443 artistas, eu vou ficar repetindo esses números, 1.500 dessas produções são pinturas.
né? E a gente vê um contraste muito grande com o que é, por exemplo, a nossa exposição internacional, né? O quanto isso se mostra diferente na arte contemporânea e o quanto isso se mostra diferente na exposição, o quanto se abre margem, abre possibilidades para se dizer de outras formas e se dizer mais, portanto, né? Em função dessa possibilidade, dessa diversidade de sexualidades, de gêneros e também de linguagens artísticas, né? Concordo com o que foi colocado agora na mesa. E claro, a gente também não pode acreditar que a arte é um paraíso, tá? A gente tem que se autocriticar, né? Falo de maneira geral, né? Estamos falando de arte contemporânea, mas nós temos estado, né, estudando e analisando, né? Já falaram, né, esse mapeamento que o Tainan fez, que é muito interessante, através da pesquisa de outros autores ou autoras, mas também podemos observar que, às vezes, a arte, né, pode também afirmar, né, certo tipo de identidades, né? Como todo mundo sabe, né? Uma identidade branca, masculina, eurocêntrica, né, que nós estivemos vivendo, né, ao longo de 19 séculos de arte, e como marca, né, através das imagens artísticas, né, essas pedagogias de sexualidade. Né, nós podemos estudar, né, como é muito, como também ajudou, né, a produzir esses processos de subjetivação, né, e através dos gestos, das posições, das modelos, por exemplo, né, levaram a determinar certo tipo de identidade. Né? Inclusive, né, se falava no século XIX, né, de uma ideologia do feminino. Né? Não vou dar aula agora de arte, de história da arte, mas às vezes, né, pode ser muito mais autoritária ou ditadora da identidade que a própria ciência. Tá? Então, né, claro, a arte contemporânea, nós estamos observando, né, que agora existe mais essa questão da experimentação, né? Não existe uma linguagem dominante como a pintura, que durante muitos anos foi considerada masculina e branca, né? Até a arte moderna, inclusive. Mas temos que estar atentas, né? E atentos, né? a esse tipo de propostas artísticas. Tá? E também, né, eu falei, né, da questão da porcentagem que existe de artistas masculinos, ou com nome masculino, né, nas exposições, que chega a ser de uns 70%. Mas também, se a gente contempla nessas, né, exposições, né, quais artistas são não brancos ou não brancas, né? Isso aí é muito mais alto, tá? Isso aí é muito mais alto. E atualmente o que vem estava acontecendo, que isso também a gente, né, tem que se preocupar muito, né? Não falo eu, não falo as teóricas da arte decolonial, de como estamos assistindo às chamadas cotas tokenistas, um tokenismo, né? Que se, né, tem gente que coloca, né, uma quota, né, de uma porcentagem de artistas não brancos só para cumprir, né, com a demanda multicultural, tá, ou multiétnica, né? Ou bem, né, tenho um discente, né, que participa como artista, né, Adrian Casanelli, que estava falando, né, ele é do interior de Santa Catarina. E ele fala que agora tem a cota colona, né? Que então as capitais, exposições de arte nas capitais, né, estão colocando uma porcentagem de artistas que não são da metrópole ou da capital, só para dizer, né, que são mostras estaduais. Tá? Ou bem, acervos, né? Nós temos acervos também, que são próprios dos museus das capitais, que também estão constituídos por artistas que são mais da capital. Né? Então também tem essa questão, né? Que nós temos que estar atentas, que por mais que seja também da arte contemporânea, né, muitas vezes, né, a arte, né, é tão autoritária que chega a ser mais autoritária que a própria ciência. Tá? Eu estou também, pessoal, né, a ciência é muito importante para produzir vacinas, tá? Mas estou falando esses cuidados que nós temos que ter. Tá?
E, enfim, seria isso. É muito importante a gente pensar também o quanto a arte funciona como uma tecnologia de gênero, de certa forma também, né? E o quanto a arte pode reforçar, reforçar algumas categorias, né? E reforçar estruturas de poder, né? Então, é interessante isso que a professora Rosa comenta, né? Que a arte, ela opera nesses dois sentidos, né? Eu gostaria de fazer uma pergunta para as três pessoas que participaram da mesa. Como vocês veem, né, a partir desse nosso momento pandêmico, a importância da gente tentar levar a arte para outros espaços não institucionais, né? Eu digo espaços virtuais, espaços que não eram alcançados antes desse período pandêmico. Posso começar novamente? Então, eu acho que esse período pandêmico ele acabou impulsionando muito essa criação de novos espaços, principalmente virtuais, né? Eu tenho acompanhado diversas exposições que estão ocorrendo, eventos, conversas, o próprio seminário está sendo gênero, né? É um grande exemplo, assim. E eu acho que isso está abrindo muitas portas para a gente pensar em questões de acessibilidade a esse conteúdo também, que eu acho que é algo que essa plataforma virtual, né, seja as redes sociais, enfim, essas salas do YouTube, possibilitam também, né, de pessoas que talvez não iriam até um espaço institucional de arte, por exemplo, para ver uma exposição, e conseguem acompanhar esse conteúdo agora, né, e essa discussão também. E eu acho que essa propagação nas redes sociais também é algo que começa a emancipar um pouco esses diálogos da arte contemporânea, assim, de pensar que aliado a esse espaço de trocas muito maior, né, entre artistas que às vezes a gente nem conhece, assim, pensar no contexto brasileiro mesmo, né, falando por mim, assim, eu conheci diversos artistas que nunca tinha ouvido falar anteriormente, né, por essas exposições, por participações em lives, até as próprias instituições, assim, que começaram a divulgar mais trabalho de discentes, né, de graduação, enfim, que às vezes não tem o reconhecimento dessas produções internas, né, desses conteúdos, dessas artes, dessas poéticas que são produzidas em espaços pequenos e que muitas vezes ficam vazios, né. Então, eu acho que a criação desses espaços virtuais, eles ampliam essa noção macro, né? Mas também, algo que eu venho percebendo, assim, que ele nos expõe mais uma realidade que, às vezes, a gente passa despercebido, que é a questão dessa não acesso que muitas pessoas ainda têm a esse espaço, né, acesso à internet, enfim, dessa falta de inclusão digital, né, que é uma realidade hoje nas nossas periferias, por exemplo, e que muitas vezes a gente não tem noção disso, né. A gente, eu como pesquisadora, como artista também, foi algo que eu tive que pautar, assim, na minha pesquisa, do meu trabalho, que é essa questão, né? Eu estava produzindo conteúdo para levar para mulheres de uma periferia, de uma comunidade aqui de Florianópolis, e chegou o momento que eu me deparei que não adiantava eu produzir esse conteúdo, que essas mulheres não teriam acesso, porque muitas delas não tinham acesso à internet, não tinham, nesse momento pandêmico, estavam cuidando dos filhos, enfim, tinham que sair para trabalhar, não tinham tempo e nem espaço para dispor, né, dessas trocas. Então, eu acho que isso é algo que a gente tem que se atentar também, né? De como produzir esses conteúdos para essas plataformas virtuais, que estão auxiliando muito, mas também, né, de como pensar nessas articulações, até para o período pós-pandêmico também, né? Para mudar essas realidades, assim. Eu acho que é algo que deveria todos nós termos acesso, né? Bom, se Tainana
não vai falar agora, por enquanto. Eu concordo com o que a Letícia Honório colocou, né? E é importante se de pensarmos também, né, que a conectividade é um direito e isso tem que ser solucionado. Também tem, né, suas, digamos que outras questões que têm que ser discutidas, né, os problemas da nuvem, né, que para poder construir uma nuvem se demanda energia e espaço, né, que tem que se precisa material, né, que é fóssil, né, enfim, e vários lugares do planeta estão sendo afetados em função dessas nuvens, principalmente na África, né? Então são várias questões, né, vários desafios, né? E pensamos que sim, com certeza, agora com as ferramentas tecnológicas e com esse, digamos, essa dinâmica que se instala nas redes e nas exposições, muitos museus agora estão funcionando, abriram seus acervos, né, os tornaram virtuais, etc. Só que temos que ver essa questão, né, de acreditar também, né, de que uma mostra ou arte se torne online e que todo mundo tenha acesso, também não acredito que também venha a solucionar, né? Temos que ter cuidado também, né, de que não é unicamente disponibilizar, digamos, as imagens, né? Eu acho que, outra vez, né, é importante a educação. Então, não todo mundo sabe interagir com uma imagem. Tá? Não estou querendo, né, dar prioridade à educação, né, como fala Jacques Rancière, né, o mestre ignorante, né? Todo mundo tem capacidades, né, obviamente, mas acho importante desenvolver essa habilidade de como interagir com as imagens ou como produzir. Né? Então, acho que é muito mais importante a educação, com certeza, que a conectividade ou tornar, né, as mostras ou arte virtuais. Né? Mas, certamente, sim, né, isso facilita também, né, que as pessoas participem em outras exposições. Né? Pela, digamos, simplicidade, entre aspas, né, que implica mandar, né, a imagem da obra de arte. Mas também, né, já que, né, retomando o Walter Benjamin, não, me colocando como uma sabucista, né, ele nos alertava, né, a obra de arte na era da sua reprodutibilidade técnica, né, como muitas vezes se perde, né, digamos, esse contato com a textura, né, enfim, com outro tipo de qualidades ou atributos da obra de arte, né, se torna outro tipo de arte. Tá? Então, e nesse sentido também, né, é importante a educação, né, para, né, nós podermos conhecer, né, ou discutir, né, como está se constituindo essa obra de arte, tá? Ou seja, como pensar que essa obra de arte, né, um desenho, por exemplo, se vai circular virtualmente, talvez não possa ser, digamos que, usufruído se se vê ao vivo, né, e perde seus atributos através da digitalização da imagem. Então, isso também é uma preocupação. Artistas estão se preocupando com isso, estão pensando, né, como vai ser usufruída essa obra, né, no momento de estar circulando pelas redes sociais. Né? Não vai ser o mesmo, né, que se vê, né, em uma galeria. Porque se perde, tá? E talvez, inclusive, muitas obras, né, não são selecionadas para serem mostradas, né, porque não se vê assim, tão, digamos, tão ricas como se, né, estivéssemos ao vivo, né? E não são selecionadas, e tem artistas que pensaram nessa, né, nessa intermediação, ou de que vai, né, que vai existir uma interface para poder ver essa imagem, e tiveram que modificar, né, essa produção artística. Tá? Isso aí está acontecendo. Né? Já sabem que vai ir para as mídias, para as redes sociais, então tem que produzir de outra maneira. Tá? Tem que usar, sim, tem que usar filtros, etc. Né? Acentuar determinadas, né, determinadas cores, ou, enfim, isso aí é importante. Tá? Está modificando. Tá? Então, né, às vezes, sim, artistas estão, de repente, produzindo arte para as mídias. Tá? Que não tem nada errado, né? Que
tem que fazer circular a proposta artística, etc. E temos essas, né, essas questões que também podemos discutir. Estava deixando as meninas colocarem, justamente pela sua propriedade para falar, Letícia Rosa, como artistas, e também a Rosa, que atuou na curadoria dessa mostra, poderia falar muito melhor, né? Diferente do professor, um pesquisador, professor da teoria. E é muito interessante isso que a Rosa está colocando, que tem relação com a experiência estética, com a obra, né? Que se difere do espaço presencial, de uma experiência diante da obra enfim, no sentido das artes plásticas, que não foi digitalizada, que não foi fotografada, mas que, né, está ali em loco, uma visita em loco. E interessante pensar nisso, como que espaços são esses, né? Porque essas alturas a gente já fica se colocando nesse lugar de quando vai terminar isso e as coisas vão começar a voltar de uma forma diferente, o que será diferente, o que se fará diferente para uma experiência de bimodalidade, podemos dizer assim, que não se perca essa acessibilidade que, de uma certa forma, pode ter sido criada em função da disponibilidade nas redes, para o acesso às exposições, ao mesmo tempo que a existência das exposições presenciais, que certo, vão sempre existir e não vão ser substituídas, né? E ao mesmo tempo em que é interessante pensar sobre esses processos de uma experiência presencial e uma experiência estética de uma obra digitalizada, pensar também na questão dessa descentralização de um sistema das artes, que é quase como que se cria um outro sistema, indifere um pouco se essa minha transmissão está sendo feita na capital de São Paulo, né, dentro do MASP, ou se está sendo feita da casa do Tainã, lá em Santa Maria, e isso vai chegar na mesma forma de um quadradinho na tela das outras pessoas. Então, há muitos processos que implicam percas, né, implicam em algumas percas, mas também implicam em processos de centralização e de acessibilidade que eu acredito que não podem ser perdidos depois que a gente poder voltar para uma visita em loco, por exemplo, né? Eu acredito que o Felipe teve a ideia de projetar um pouco da exposição, né? Me adiantando ali, não sei se podemos fazer esse compartilhamento, e as meninas também podem falar mais sobre essa experiência. Até agora, nem sei quais são as pautas que nós ainda temos, que os colegas têm interesse de falar, mas fiquei pensando nisso da Letícia, que está aqui fazendo a apresentação e que também tem uma obra na Exposição Internacional de Arte e Gênero. Como é que seria esse processo de pensar essa obra para essa exposição, se foi uma obra que ela já havia sido pensada em um momento em que era possível uma visita presencial, ou se ela já foi pensada para uma exposição online. Se tu quisesse falar sobre isso, Letícia, tu que tens uma obra na exposição, seria interessante compartilhar, que também ilustra um pouco dessa pergunta que o William nos trouxe. E, Tainã, eu acho que seria interessante vocês quatro artistas, eu sou um pouco estrangeiro, que atuo mais no campo das ciências humanas, mas sou também um dos expositores, se vocês pudessem falar um pouquinho para um público com pouco trânsito com uma exposição de arte. Eu sei que vocês não querem dar receita de bolo, a Rosa acabou de nos dizer que é muito complicado mediar essa experiência com a imagem, com a arte, mas uma pessoa, assim, pensando um público mais amplo, que não tem um trânsito com uma exposição de arte, se vocês podem dar alguma orientação, alguma dica de como circular nesse espaço virtual que vocês criaram. Não sei se faz sentido, mas é um pouco que eu gostaria de escutar vocês quatro falando. E vocês podem ir comentando e eu clico em alguma coisa que vocês quiserem aqui da exposição, tá? Bom, a Lê estava falando, a Letícia Nora, pode falar, Lê. Isso, não, mas eu já ia falar aqui, porque eu acho que quem teria mais propriedade para falar seria a curadora da exposição, né? E como ela pensou essas estratégias, esse mecanismo, né?
mas como artista, e já respondendo um pouco do que o Tainan falou também, da questão, a minha obra, eu tinha produzido ela já nesse momento pandêmico, né? Então, é uma série fotoperformática. Não iria mudar muito, né, a minha exposição, a exposição desse trabalho, né, se fosse presencial ou virtual, porque eu poderia trabalhar com projeção da imagem ou com a imagem impressa também. Ela pode ser configurada desses dois modos, né? E é difícil, né, dessa dica, como o Felipe diz, assim, mas falando da minha experiência de visitante dessas exposições virtuais, eu sou aquela pessoa curiosa, assim, eu olho tudo, abro tudo, aí tento fazer conexão das obras com os artistas, pesquiso sobre artistas, vejo outras referências, que é muito importante também nessa exposição que a gente tenha referência, por exemplo, de páginas do Instagram, de sites de artistas, então a gente pode fazer essa comunicação, né? Esse meio virtual permite isso, essa troca que talvez no meio físico não tenha, né? Mas eu concordo com o que a Rosa falou também dessa questão da percepção estética, né? Tem alguns trabalhos que sim, a gente sente falta, né? Principalmente, eu falo como público também que participava de exposições presenciais e que sabe a diferença de ver, por exemplo, uma pintura frente a frente e ver um imprint, né? Enfim, uma digitalização de uma pintura de um desenho. Enfim, tem essa diferença de textura, de cor, de cheiro, né? De noção de espaço mesmo com a obra. Mas eu acho que são percepções diferentes, assim. Eu, né, estou gostando muito desses modelos virtuais, mas também sinto muita falta das exposições presenciais, né? E eu acredito que pós-pandêmico, eu acho que ambos podem conversar, né, esses modelos, assim, esses espaços. Então, acho que nos estão chamando para encerrar, mas assim falando, que tu estás, que tu perguntaste, Felipe, eu acho que o mais importante é perceber, né, a percepção. Tá? Então, a percepção, né, deixar a sentir, né, o corpo, né, a imagem, né, se deixar afetar, né, pela imagem, pela proposta. Tá? E isso também é muito válido, tá? Eu não estou desconsiderando, tá? Mas é também muito válido, né? Assim, o que a pessoa está sentindo, né? O que está lembrando, né? É muito importante também, né? E isso também não é, digamos que, uma dica, né? Mas a experiência da espectadora vai ser determinante para a maneira como vai a perceber a obra. Tá? Então, se deixar levar, né? Deixar navegar, né, como estou colocando, arte um navio, né, navegar, né, com a proposta artística, e isso acho que é o mais importante, tá? Usufruir, né, desde o ponto de vista estético, e perceber desde o ponto de vista fenomenológico, né, que estamos frente a uma imagem e arte é um fenômeno, tá? Então nos produz esse estranhamento, e o mais importante é se deixar levar. Tá? E é uma viagem total, tá? Isso é, né? A gente se curte, né? Ou se sente também, né? Por que não, né? Aflita, né? Frente a uma proposta, e nesse sentido se cria também essa cumplicidade, né? Ou essa, né, amigabilidade com o artista. Tá? Então isso que é fantástico da arte, tá? Esse navio, né? Inclusive a gente sai muitas vezes da exposição ou desliga aqui, né, o site, a mostra, e sai com outra experiência, né, já tem outra experiência e outra percepção do mundo, que acho que essa é, né, a principal proposta da arte, né, que as pessoas tenham outra percepção do mundo, né, e por que não, né, se deixar transformar, virar outra, ou estar em devir, né, continuar a estar em devir, né, através da arte, né, dessas propostas, né, porque artista é uma pessoa que se coloca, né, como uma sujeita, né, disposta, né, a abrir outro tipo de percepção. Tá? Então, quem veja uma imagem, ou seja, quem vê uma imagem da arte, não vai ser a mesma pessoa. Tá? Ou vai ter outras considerações, outras percepções do mundo e dessa própria cultura. Né? Que isso é, digamos que,
o que a gente aspira, né? Modificar a percepção de si mesma e das outras. Tá? Então, seria isso da minha parte. Muito obrigada. Obrigado, Rosa. Eu posso interromper o compartilhamento, Tainã e William? Vocês querem fazer um comentário enquanto a exposição está aberta? O meu comentário seria muito breve, né? Partindo um pouco da fala da Rosa e da Letícia, né? Eu acho que a nossa experiência frente a uma obra artística, né? A gente precisa pensar que a arte não está desassociada das coisas da vida, né? Então, é interessante no momento que a gente tem acesso a algumas obras da arte, pensar, né, que arte e vida estão imbricadas muitas vezes, né? Então, eu vou interromper o compartilhamento. Gente, nós temos alguns minutinhos agora, William. Então, eu vou pedir que, na ordem oposta às apresentações, a gente abriu em uma determinada ordem, agora na ordem oposta, primeiro William, depois a Rosa, Tainã e Letícia, vocês façam um comentário final em relação à nossa mesa, pode ser? Então, cada um aí com 1, 2 minutinhos, que façam um encerramento para a nossa mesa. Eu adorei, aprendi muito, vou reassistir em um outro momento para aprender ainda mais e vou visitar a mostra. Eu sei que a Rosa e toda a equipe de curadoria estão prevendo algumas atividades com artistas. Depois procurem lá no site do Fazendo Gênero, no site do LASUB, da UFSM, outras informações. E foi um grande prazer estar aqui com vocês hoje. Então, na ordem oposta das apresentações, eu peço que vocês façam os final remarks, as considerações finais da nossa mesa de hoje. Muito obrigado. Axé. Muito obrigado, Felipe. Desculpa, Rosa. Não, William, tudo bem. Não, eu acho assim, muito importante a ideia do William da Silva, que neste momento está atuando como debatedor, mas que também é artista e docente, e agora está fazendo doutorado na UDESC, na área do ensino, acho muito importante nós termos essa consideração, que a arte, né, é uma necessidade, mas também é um direito. Então, eu acho assim, importantíssimo, né, o ensino da arte nas escolas, né, no ensino médio, no ensino superior, né, eu acho importantíssimo que se abram mais cursos, né, que são importantíssimos para a formação das sujeitas ou das sujeitas. Né, acho importantíssimo e também os direitos, né, que se tenha de alguma forma perdido em relação, né, às mostras. Né, nós vivemos um período de censuras, né? Isso aí eu gostaria muito que se reconsiderasse, né? Nós tivemos que colocar uma classificação indicativa, por exemplo, na exposição, né? Me doiu muito, né, aceitar isso, então que a gente não tocou nessa questão da censura, tá? Que nós estamos aqui falando como em um universo paradisíaco, como estou falando, mas a realidade, né, digamos que o lado B, né, da curadoria, da exposição e da arte, tá? Estamos falando da liberdade, etc., mas eu acho que todo mundo teria direito a ver qualquer tipo de imagem artística, tá? Independentemente da faixa etária, tá? Mas estamos chegando a um ponto, né, do politicamente correto, que às vezes chega a ser assim, meio fascista também, né? Enfim, não estou dizendo que ter tomado esta medida seja fascista, mas eu acho que a gente tem que estar cuidando isso, né? Temos que estar assim, como que mais críticas, né, a esse respeito, porque até onde, né, até onde vamos chegar, né, que vai acontecer, né, na infância, com as crianças, com as adolescentes, os adolescentes, né, o que está acontecendo, tá? Assim, às vezes isso fica, né, às vezes só me tira o sono. Tá? Me tira o sono e eu fico muito preocupada, tá? Desse contexto que estamos vivendo. Tá? Então, isso seria também uma das considerações, né? A preocupação, né, com a que, pelo menos, eu fico. Tá? Assim, às vezes, eu não consigo dormir. Tá? Seria isso da minha parte. Eu acho muito importante que a arte, a educação da arte, né,
é importante para essa formação dos sujeitos, das sujeitas, né? E assim como é importante uma educação do olhar, também é importante uma deseducação do olhar através da arte, né? A arte também propõe uma deseducação desse olhar comum, né? A gente consegue perceber coisas que não percebíamos, né, sem o acesso à arte, né? Eu agradeço a participação de todos, de todas, de todes. Me sinto muito feliz por compartilhar com vocês aqui essa mesa. Só tenho a agradecer. Muito obrigado. Bom dia a todos, a todas e a todos. Agradeço também a participação aqui nessa mesa de artes, estéticas e ativismo. Foi uma honra, tem sido uma honra trabalhar com a Rosa, ser orientando da Rosa nesse doutorado. Não preciso comentar tudo que tem significado essas experiências nessa minha formação e participar nesse Fazendo Gênero, né, que tem essa relevância para as questões de gênero, de sexualidade, de subjetividade no país. Agradecer a oportunidade de estar nessa mesa e de haver uma exposição em um espaço de arte, né, dedicado à arte e ao gênero dentro do Fazendo Gênero. Então, e agradeço a todos os colegas, aqueles que estou conhecendo hoje, especialmente Felipe, William, que eu ainda não havia tido a oportunidade de conversar em outros momentos, né? Uma honra e gratidão por tudo que a gente compartilhou nessa mesa de hoje. Lê, eu sei que tu vas falar agora. Eu só queria agradecer a Felipe Fernandes, que nos está coordenando e que esteve sempre, né, assim, atuando desde o início, né, para coordenar da melhor maneira possível, e nos permitiu estar mostrando imagens, que a princípio não podíamos mostrar imagens, então acho que não poderíamos ter um melhor coordenador. Muito obrigada, Felipe Fernandes. Bom, seguindo a onda dos agradecimentos, né, eu também fico muito feliz de poder estar aqui hoje falando, né, falando quanto uma artista negra e sapatão, e estar no Fazendo Gênero, né, a importância desse evento e dessa mesa também. Isso foi um dos comentários que eu vi em outras mesas também, em outras participações do evento, a gente falando da importância de quantas, como está se falando de questões de raça, de sexualidade, também a presença de muitas mulheres e pessoas negras, sapatão, LGBTQIA+, enfim. E, então, muito obrigada pelas trocas dos colegas também, o William, Rosa, Felipe, Tainã. Agradeço a organização também, as meninas, a Milena e a... A Milena e o... Joyce. Desculpa, Joyce. Muito obrigada também pela ajuda e tudo. E eu acho que é isso, assim. Eu espero que hajam mais espaços de trocas como esse, né? Que a gente consiga estar dialogando muito mais vezes. E que a arte seja cada vez um espaço mais acessível a todas, todos e todos, né? E que a gente possa estar se vendo virtualmente e também presencialmente, né? Quando for um ambiente mais seguro por aí. Então, muito obrigado. Se cuidem, gente. Dias melhores virão, né? Fora quem nos oprime. Não sei se eu posso dizer aqui, mas... Fora Bolsonaro. A gente completa. Tchau, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Beijos.